Bom dia, boa tarde, eu sou Fernando Adas, estou com vocês aqui mais uma vez na nossa TV Geração Z, no nosso programa Marketing do Ideal ao Real. Você já nos conhece, nos acompanha há algum tempo e sabe que o nosso programa acontece toda quarta-feira, ao meio-dia, ao vivo. E por isso também depende e gosta de receber as perguntas e as dúvidas que você faz. Vocês têm algumas opções, algumas possibilidades de você participar do programa. A primeira é através do e-mail alvivo@tvgeraçãoz.com.br e também através das nossas páginas no Facebook, Marketing do Ideal ao Real, e no Twitter, Ideal ao Real. O programa de hoje começa inspirado nessa linda música da Marisa Monte, Diariamente, e que traz algumas referências sobre as dúvidas do nosso cotidiano, ou seja, perguntas para as quais a gente às vezes tem resposta, dúvidas que nos assolam sempre e, de uma maneira poética, de uma maneira muito inspirada, a letra nos traz aí respostas para algumas dessas dúvidas. E como o programa de hoje traz
dúvidas, traz perguntas de alguns dos nossos internautas, eu achei por bem começá-lo através dessa linda melodia e espero que você tenha gostado. Bom, nós selecionamos então para o programa de hoje dúvidas que são recorrentes, dúvidas que a todo momento nos são enviadas. E a ideia então hoje é bater um papo com vocês, tentando esclarecer essas dúvidas, ok? Caso você tenha perguntas, repito, mande aqui para nós e ela será respondida para que a gente possa motivar a nossa reflexão e melhorar cada vez mais o nosso marketing. Bom, a primeira pergunta que nós recebemos é a seguinte: o que é marketing direto? Muitos internautas, muitas pessoas apresentam essa dúvida no sentido de que normalmente eles praticam o marketing chamado de massa, ou seja, aquele marketing, aquele esforço de comunicação voltado para o público em geral, para o público como um todo. O marketing direto objetiva justamente alguma segmentação, ou seja, enquanto o marketing de massa objetiva falar com todos os consumidores potenciais ou não, o marketing direto tem como pretensão já atingir a um público específico. Ou seja, se a tua oferta, se a tua empresa, se os seus produtos e serviços são voltados para um público específico, e quando eu chamo de público específico, eu chamo um público com características específicas. Ou seja, por exemplo, eu fabrico componentes industriais que são utilizados na indústria automotiva. Significa dizer que o número total de consumidores para o teu produto talvez não ultrapasse 30 empresas. Por isso, o marketing direto é a ferramenta ideal nesses casos, ou seja, é a forma mais objetiva, mais rentável para que você atinja este consumidor com determinada mensagem. Então, normalmente o marketing direto abre mão das mídias de massa, da TV, do rádio, do jornal, e adota ferramentas específicas de comunicação, em geral ligadas ao e-mail, à carta e ao telefone. Então, em síntese, marketing direto são as operações que objetivam atingir determinado público específico para a tua empresa, ok? Por isso ele é direto, ele atinge diretamente determinado consumidor e evita também que haja certa dispersão nessa comunicação. Enquanto a comunicação de massa, enquanto o marketing de massa tem a propriedade de comunicar a sua marca, a sua oferta a todo o mercado, o marketing direto objetiva falar de maneira mais específica com um determinado tipo de consumidor, ok? É importante frisar, pessoal, que eles são complementares. O marketing de massa é complementar ao marketing direto e deve ser feito, deve ser adotado de maneira sinérgica, ok? Num primeiro momento, a gente apresenta a marca para todo o mercado e, num segundo momento, adota públicos específicos para falar de maneira objetiva. Ok? Obrigado pela pergunta e apareça sempre. A nossa próxima pergunta traz uma dúvida sobre atualização cadastral, ou seja, como atualizar o meu cadastro de clientes. A gente vem falando aqui com vocês que a atualização cadastral é um trabalho muito árduo, é um trabalho que depende, que demanda tempo e demanda esforço e demanda processo. Ou seja, cadastro é mais ou menos como flor. Ou seja, elas estão bonitas hoje, mas amanhã o cadastro já está desatualizado. Então, se você for utilizar, utilize hoje. Muitas empresas nos procuram, conversam conosco sobre essa necessidade de atualização cadastral e a gente sempre orienta de que se você não vai fazer uso deste cadastro, dessa lista de empresas, de clientes,
melhor atualizar apenas no momento em que vá fazer uso dela, porque esse trabalho pode se perder ao longo do tempo. Então, a melhor maneira de você atualizar um cadastro é ter acessos abertos deste cliente, deste consumidor, ao seu negócio. Como assim? Por exemplo, estimular esse cliente a visitar o seu site e, consequentemente, atualizar esse cadastro. Comunicar esse cliente sobre os benefícios desta atualização constante. Ou até dizer a esse cliente sobre determinado brinde, determinado prêmio, determinado estímulo, para que ele se mantenha atualizado junto a você. Normalmente, pessoal, um projeto de atualização cadastral objetiva, a princípio, atualizar o nome da empresa, o nome do executivo, o endereço e o e-mail. São as quatro referências, além, obviamente, do telefone, que são focadas num projeto inicial de atualização cadastral. Essa é, em síntese, a atualização que nós chamamos de socioeconômica demográfica, ou seja, são os dados básicos e elementares para que a gente inicie um relacionamento. O olhar mais atual, o olhar mais moderno sobre atualização cadastral objetiva a captura de dados que a gente chama de comportamentais, ou seja, dados ligados ao seu estilo de consumo, à sua frequência de compras, ao valor das compras realizadas. Então, esse é um trabalho um pouco mais sofisticado, também necessário, mas que é adotado a princípio após essa premissa, após o cumprimento dessa etapa da atualização cadastral socioeconômica, tá? Mas para começar o trabalho, é importante então que você abra essas possibilidades, essas portas para que o teu cliente atualize esses dados de maneira espontânea. Se isso não acontecer, existem hoje empresas no mercado focadas neste tipo de trabalho. Existem hoje call centers especializados em pesquisa e que têm como expertise esse tipo de trabalho, ou seja, pegar o seu Excel, pegar a sua base cadastral e fazer contatos para que ela seja atualizada, tá? Mas volto a reforçar a importância de que você faça esse esforço apenas no momento em que for desenvolver determinada campanha junto a esse mailing, junto a esse cadastro. Ok? Obrigado pela pergunta, até a próxima. Bom, uma próxima pergunta que surge tem a ver com a questão da internet, ou seja, é importante estar na internet? Bom, pessoal, na verdade é importante estar no ar, né? A gente tem recomendado aqui que o marketing bem feito é aquele marketing capaz de ter um produto com qualidades, um produto com benefícios, um produto que seja oferecido a um bom preço, a um preço razoável, que possa ser encontrado em pontos de vendas razoáveis também. E que eu possa dizer ao meu consumidor, ao meu cliente, tudo sobre esse composto. A melhor forma de dizer isso ao cliente é desenvolver o projeto de comunicação. Por isso, ter um projeto de comunicação é fundamental para que você se mantenha frequente no grau de lembrança junto aos seus clientes. Estar na internet tem a ver com esse raciocínio mais geral sobre comunicação. Ou seja, muitas empresas são ávidas na criação de um site, muitas empresas lançam suas páginas nas redes sociais, mas carecem muitas vezes de algo pertinente para ser dito. Então, mais importante do que estar na internet é que você possa questionar o que você tem a dizer ao público que visita a internet. Quando você adota determinada mídia, você de alguma maneira segmenta o teu público. Será que o público-alvo da tua empresa está na internet, visita a internet, tem como hábito
essa adoção da internet como geração, como transmissão de conteúdo? Esse é um questionamento importante num primeiro momento, antes de você adotar a internet como uma mídia principal. Então, a resposta é sim, é importante estar na internet, assim como é importante estar em outros meios de comunicação também. Agora, mais importante do que estar em determinada mídia é você ter um conteúdo bacana para contar para as pessoas. Por isso, antes de adotar determinada mídia, desenvolva o conteúdo a ser transmitido. O conteúdo a ser transmitido e o público-alvo para receber esse conteúdo são os dois fatores que vão definir a melhor mídia a ser adotada, ok? Então, não entre nas mídias como uma vaidade pessoal ou porque o teu concorrente está lá. Adote primeiro o teu público-alvo, a mensagem a ser transmitida e a mídia virá como consequência. Ok? Obrigado pela pergunta. Até a próxima. A nossa próxima pergunta tem referência sobre pesquisa. Como realizar pesquisas que reflitam a realidade? Essa questão de pesquisa refletindo a realidade realmente é muito pertinente porque a gente percebe muitas empresas ávidas na consulta a seus clientes e, ao mesmo tempo, meio que em dúvida sobre como interpretar essas informações que vêm do mercado. Fazer pesquisa é uma arte, na verdade, escutar as pessoas é uma arte, né? Nós vivemos num mundo, nós vivemos num mercado onde a tônica é falar, dizer, comunicar, promover, divulgar e pouco se ouve sobre o mercado. Eu diria para vocês que a melhor pesquisa que pode ser feita é a pesquisa chamada de receptiva, ou seja, é aquele movimento espontâneo, natural do cliente no sentido de visitar a tua internet, consultar o teu serviço de atendimento ao cliente, enviar um e-mail e de alguma maneira transmitir a nós a sua impressão, o seu grau de satisfação ou insatisfação. Por isso, a melhor pesquisa, a pesquisa que mais reflete esta realidade é a pesquisa receptiva. Pesquise, questione, avalie se a tua empresa está aberta, está preparada para receber esse tipo de informação e o que que você tem feito com essa informação no sentido de devolvê-la como um plano de ação. Ok? Esse é um assunto complexo, é um assunto que a gente já vem definindo aqui em alguns programas. Nós temos também literatura sobre isso, se você quiser nos consultar no nosso blog, o blog Fernando Adas, blog F Marketing, enfim. No nosso blog nós temos ali muita reflexão sobre esse tema e se quiser também continue escrevendo para a gente aprofundar, ok? Obrigado pela pergunta. Pessoal, o nosso primeiro bloco está terminando, a gente vai fazer um breve intervalo e retomamos daqui a minutos, tá bom? Até mais!